Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Eu sou Fernanda Holanda e estou de volta a este canal amado, Blog Papelaria Personalizada. Para quem não acompanhou a live de inauguração no meu Instagram, esse é o meu novo cenário, o meu novo ateliê. E se você quer conhecer mais sobre esse meu novo cantinho, já comenta aqui embaixo para eu saber e gravar um vídeo aqui para o YouTube, tá? Mas hoje eu estou aqui para a gente falar sobre Dia dos Namorados e é claro que tem molde grátis dessa linda caixa explosão que nós vamos fazer juntinhos, passo a passo, nesse vídeo. Mas antes, deixa eu te pedir uma coisa: se você ainda não é inscrito neste canal, é só clicar aqui embaixo onde tem o botão inscrever-se. E aí você ativa o sininho para você receber todas as notificações de quando tiver um vídeo novo aqui no canal, tá bom? Na descrição desse vídeo também vou deixar o link do meu canal no Telegram, que eu sempre aviso por lá quando tem vídeo novo. Te espero após a vinheta. Bom, então vamos lá. Aqui eu já cortei todas as partes do molde na silhuete, mas na descrição do vídeo eu vou deixar disponível esse molde tanto no formato estúdio, para quem tem máquina de corte silhuete, e também no formato PDF, tá? Para quem vai cortar na tesoura. Então não se preocupe, você vai poder fazer também essa caixa na tesoura, tá bom? Para fazer essa caixa, eu estou usando papel Color Plus nas cores preto e vermelho, mas você pode usar a cor de sua preferência. Vou usar também o papel Paraná. Aqui eu cortei um molde aproximadamente no tamanho 14,9 por 14,9 para a gente fazer a base da caixa explosão, então vai ficar bem firme. Caso você não tenha o papel Paraná, você pode usar um outro material que tenha aproximadamente essa mesma espessura, tá? Ou então não usar, tá? Agora a caixa ela fica mais firme com esse material aqui. Para me auxiliar nessa montagem, vou usar também uma dobradeira, cola, tesoura. Vou usar essa cola em fita para melhorar o acabamento da caixa e também vou usar fita de cetim. Para decorar a caixa internamente, eu também imprimi algumas fotos no papel fotográfico, tá bom? Então vamos começar a montagem. Eu vou começar decorando as paredes da caixa, tá? E como é que a gente vai fazer? Olha só, eu tenho esse coração aqui. A gente vai colar primeiro ele dessa forma, ó. E depois eu vou colar essa moldura. Assim, tá bom? E para finalizar, vou colar as fotos. Aqui você pode usar a sua criatividade, colocar fotos, colocar mensagens. Aqui você pode escrever um recadinho também, se quiser, tá? Então vamos começar colando. Vou colar primeiro o coração. Observem que o coração tem uma marcação aqui, ó, para a gente dobrar dessa forma. Certo? Aqui a gente vai passar cola e vai colar dessa forma, ó. Tá? Para quando a gente fechar, ficar assim. Você só precisa prestar atenção a um detalhe aqui no momento dessa colagem. Nessa parte interna aqui da caixa, que são as paredes que vão cair, nós temos também aqui, ó, uma marcação para a gente dobrar. Então, você não pode colar esse coração muito próximo aqui, tá? Senão, vai ficar difícil abrir a caixa e não vai ficar certinha. Então, você pode colar o coração, ó, um pouco mais aqui para cima, observando sempre essa margenzinha aqui, tá? Tomando como base ela sendo o limite. Então, agora eu vou colar. Não precisa passar muita cola para não ficar suja aqui a caixa, tá? Então, tem que tomar muito cuidado com esses acabamentos que fazem toda a diferença. Vou usar a dobradeira para me auxiliar nessa colagem. Ó, observe que eu colei certinho, tá? Ó, respeitando esse limite aqui, ó, da aba de baixo dessa parte interna, tá bom? Agora vamos colar a borda dessa forma. Vou passar cola novamente, atentando sempre aqui, ó, as bordas, tá? Para que não escorra cola e manche a nossa caixa. Olha só que lindo que está ficando.
Agora eu vou colar as fotos. Pronto, e se você quiser, pode também decorar com os coraçõezinhos, tá? Prontinho. E vai ficar assim. Olha que legal, tá bom? Então, já fiz a primeira parte da minha caixa, agora eu vou decorar as outras três, repetindo esse mesmo processo. Pronto, com todas as partes internas feitas, ó, já coladas, o coração, a moldura e as fotos, nós vamos agora fazer a base, tá? Para isso eu vou usar o papel Paraná e nós vamos revesti-lo aqui, ó, com essa parte do molde que tem essas abas, para que a gente possa fechar, tá bom? Então vamos lá. Aqui, ó, você dobra bem nessas marcações para encaixar bem certinho. Aqui eu vou passar um pouco de cola e vou posicionar o papel Paraná. E agora, para melhorar o acabamento, eu vou fechar essas abas com a cola em fita. Essa parte aqui fica para baixo, tá certo? Nós vamos fechar, ó, fazer esse fundo aqui. Mas antes a gente precisa colar essas partes internas, tá? Então olha só. Aqui, ó, a gente vai dobrar, tá? Vamos dobrar aqui. Vou fechar esse coração e essa aba nós vamos colar aqui embaixo. Certo? Ó. Dessa forma. E assim a caixa começa, ó, a tomar forma, tá bom? Então eu vou passar a cola em fita e vou colar as paredes internas da caixa. Então, ó, antes de apertar, você olha, vê se tá tudo certinho, ó. E agora sim. Então, ó, esse processo você vai repetir para todas as outras partes. Prontinho, olha que linda que está ficando a nossa caixa explosão. Deixa eu virar assim agora para a gente colar esse fundo. Bom, gente, já está quase pronta, ainda falta a gente montar essa caixa interna, tá? Com a tampinha que a gente vai colar aqui no centro e também a tampa. Então, vou fazer esses processos agora. Thank you.
E aqui para a tampa, eu cortei esses dois apliques, ó, que a gente pode colar em alto relevo. Agora, para a gente finalizar, vamos colar essa caixinha aqui no meio. Vou tirar a tampa. Vou passar a cola em fita. E aqui dentro você pode colocar um presente, bombom, chocolate, tá bom? O que você quiser. Pra gente fechar, é só colocar os corações dessa forma, levantar e colocar a tampa. Gente, olha que amor essa caixa. Simples e muito linda, né? Agora, pra finalizar, e aí é opcional. Eu vou colocar essa fita. Deixa eu deitar assim para vocês verem. Ó, vou passar a fita de cetim aqui e vou dar um laço. É que você vai ajeitando o laço e corta também, ó, o excesso. Olha só que presente mais lindo! Olha que linda que ficou essa caixa explosão, gente! Vocês gostaram? Comentem aqui que eu quero saber, tá? E olha o resultado como fica quando a gente tira a tampa, as paredes caem e ó. A gente pode abrir os corações assim e a caixinha aqui no meio. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Curte, comenta, compartilha, se inscreva no canal, tá? E eu vou ficando por aqui. Um beijo e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!